some summer rain, sweat dripping off me before I even knew her name. La la la, you felt like ooh la la la, yeah, no. Sapphire and moonlight, we danced for hours in the same tequila sunrise. Her body fit right in my hands, la la la. Assim, você Cookie, eu não tô te entendendo. Como assim você não tá me entendendo de mim? O quê? Vai querer o quê? Vai querer me fazer esquecer também tudo que a gente passou? E o que a gente passou? Cookie, você tá bem? Você não tá me confundindo com outra pessoa? Você bateu a cabeça em algum lugar? Que a gente se conheceu hoje, praticamente. Você não tá bem. Eu só posso estar ficando louco mesmo. De mim, como assim? Você não sabe o que a gente passou. Espera. Ele só me chamou de Jimin até agora. Ah, meu Deus. Será que o Cookie é o ex-namorado do Jimin? Ah, não. Será? Ah, eu acho que não, porque ele aparenta não ser o Cookie. Ai, oh, Jimmy. Eu tô ficando doido. Jimmy. Eu tô ficando doido. Jimmy. Que tá acontecendo Jimmy. Comigo? Jimmy! Ai. O que que foi? Por que você faz essa cara? Que é? Não, nada. Nada não. É que eu lembrei que eu precisei de fazer uma coisa muito importante. Então, a gente se vê amanhã, tá? Na escola. E tá? Eu vou indo. Tá bom então, mas vê se não vai fugir, tá? Ele tá estranho. Jimin, o que que tá acontecendo com você, hein? Eu tô ficando doido. Eu tô... Como assim? Amília... Ai, meu pai do céu. Ai, não chega assim, Jimin. Coração, cara. Foi mal.
O que foi? Você parece assustada. Aconteceu alguma coisa? Não, me aconteceu nada, não. Nada. Tem certeza? Eu te conheço bem. Você parece assustado. O que que houve? Me fala. Eu já falei que não foi nada. Tá. Você já comprou o que você quis? Então, vamos embora. Mini. Você tá escondendo alguma coisa de mim. Ou aconteceu alguma coisa agora há pouco. Mas eu vou descobrir. Mini, eu posso entrar? Pode sim. Que foi? Me fala a verdade. Aconteceu alguma coisa. Eu quero que você me fale. Eu já me desabafei com você. Eu acho que agora é a sua vez, né? E aí? O que aconteceu? Mas você me promete que não vai me achar louco? Sim. Fala. Tá. Eu acho que eu encontrei com o seu ex. Não me faça rir, Mini. Sério. Mini, como assim você encontrou... Você nem sabe como ele é. É, bom... Digamos assim que do nada... Ele vem na sua direção... E fala que você é o de mim e te puxa pra um canto e... Como assim de mim? O que que ele fez? Mini, fala o que que ele fez. Fala Mini, logo. Não, não fica vou bravo. Ficar bravo. Fala. Ele me beijou. Ele fez o quê? Ah, eu não acredito. Ah, não. Mas eu mato ele amanhã. Ah, se eu mato. Calma de mim. E você não, não é fica. Doido, Mini. Um homem do nada vir na sua frente, te agarrar e te beijar você. Você é que... Deixa ainda? Ou só por quê? Porque ele era bonitão? Sexo? Não era por isso. Isso. Então era por quê? Por quê? Olha, amanhã a gente conversa. Melhor a gente ir dormir, porque amanhã a gente tem escola. Tá? Boa noite. Eu tenho que descobrir se isso que eu tô realmente pensando é verdade ou é coisa da minha cabeça. Ai, meu Deus. Ai, tô morrendo. Ah, fala sério. Eu vou vomitar. Para de ser dramático. Ai, fala sério. Você eu corre muito rápido. Nada demais. Ah, eu nunca mais vou subir nessa moto na minha vida. Entendeu? Nunca. Ok. Mas... Você não queria ver o meu ex? Então... Você teve que fazer isso. Então... Chato. Tchau. Fui. Ei. Pra onde tu vai? Não vai querer ver meu ex, não? Ah. Você me mostra ele no recreio. Você que sabe. Tchau. Ok. Então... Eu vou falar com ele e se ele não souber, quer dizer que não foi ele. É. Vamos lá, Mini. Você consegue. Ah, oi, Mini. O que foi? Ah, não é nada aqui. Você tá diferente. Só isso. Ah, senta aí. Como você tá? Ah, tô bem.
Cookie, eu quero que você me responda essa pergunta com toda sinceridade, tá? Você, por acaso, me encontrou ontem depois da escola? Hã? Ontem? Não, depois da escola. Não. Por quê? Ha! Sabia! Não era o Cookie mesmo. Mas pera. Então, quem era? Pera. O irmão dele. Ah, meu Deus. Cookie, aquele seu irmão que você tinha me dito. Vocês são. Então, alunos, está na hora de começar a aula, não é? Abre na página 1, por favor. De mim. Que bom que nos encontramos novamente. E eu tô com vontade de fazer aquilo de novo. Aquilo que, Jungkook? Tá doido? Ou o quê? Olha, de mim, você não tá fingindo demência de novo, né? Igual ontem. Fala sério. Ontem, claro. Entendi. Vamos dizer que ontem eu tava meio doida da cabeça e não lembro de. Jungle, o que você tá fazendo? Bom, eu só tô querendo te beijar de novo ontem. Mesmo que eu achei o seu beijo bem diferente ontem. E, vou falar a verdade, não achei muita graça. Mas, porque você não me faz lembrar de como nos beijavam antigamente? Não, Jimmy, você não vai beijar o Jungkook. Mesmo que tá dando muita vontade, você não vai. Não se rende. Não se rende. Ah, sim, está certo. Parabéns. Cookie, Minnie. Então, vocês podem levar os livros aqui para a biblioteca, por favor, Claro, para mim? professora, sem problemas. Ah, obrigada. Ai, caramba. Ai, como esses livros são pesados. Ai. Você nem parece que teve tanta força assim. Ai, ai. Ai. Nini, vamos lá no banheiro comigo? Vamos. Mini, que foi mal. Eu não queria ver nada. Que foi, Jimmy? É melhor a gente não espalhar, né? Porra, me dá um Peraí. time. Dois Jimmy? Como assim? Jimmy, mas que merda é essa? O que tá acontecendo aqui? Jungkook, eu tenho um irmão gêmeo. E por que você não me contou isso? E você fala de mim? Você também nunca me contou que tinha um irmão gêmeo. Estamos quites, não acha? Aonde você pensa que vai?
Eu vou pra minha sala. Tchau. Jimmy, volta aqui. Jimmy! Então, quer dizer que o seu irmão e o meu irmão eram ex? Pois é, né? É melhor a gente voltar pra sala, né? Bora. Ah, não. Que você quer, garoto? Eu só vim aqui avisar que você me irritou muito na sala. Então, me espera na saída, que eu vou te quebrar todinho. Você me quebrar? Vamos ver. Com certeza eu vou pegar sua cabeça e esmagá-la no chão. Me aguarde, Jimmy. Me aguarde. Ai, ai. Minha vida tá sendo um inferno. Ai. Mas calma, Jimmy. Isso vai acabar. Jimmy. Ai, que você quer? Ai. Eu queria te me desculpar com você, foi muito grosso lá no banheiro. Desculpa, tá? John Cole pedindo desculpas. Ai, ai. Mas tudo bem. Eu te perdoo. Obrigado. Você não faz ideia de como me deixa aliviado. Eu tinha me esquecido que você consegue ser fofo às vezes. Ah, então quer dizer que eu sou fofo? É. Ah, mas você consegue ser mais fofo do que eu. De mim. Quê? Agora que a gente tá um pouco melhor um com o outro, porque a gente não volta a namorar? Olha, Junko, é que eu não sei se isso daria certo. Como não, de mim? A gente só terminou por causa da... Por causa daquela garota. Se não fosse por ela ter mentido, falado que eu era pai daquele filho dela, a gente nunca teria terminado e você não teria se mudado pra outra casa e eu também. E... De mim. A gente tá destinado a ficar juntos. Eu sinto isso. Você não sente também? Eu não sei, Junko. Eu vou pensar, tá? É que eu tô com a cabeça... assim... Olha, que tal? Amanhã eu te dou uma resposta, tá? Sério? Sério? Ai... Que bom, Jimmy, que bom. Que bom. Ai, sério. Bom, pelo menos... Bom, eu não sei como vai ser a sua resposta, mas... Pelo menos já me deixa feliz que você já vai pensar. Os meus amigos estão me chamando. Então, eu já vou indo, tá? Tchauzinho. Ai. Só você mesmo. Ai, você é doido ou o quê, hein? Jimmy! Jimmy, você tá bem?
Você é louco, cara? O que que ele te fez? Cala sua boca, que isso é problema meu e dele. Mas eu nem te conheço. Eu nem sei quem você é. Ah, entendi o seu joguinho. Tá tentando fingir que não me conhece pra escapar da briga. Mas você não vai escapar. Ei, ei, para! Me solta! Solta ele, seu idiota! Me larga! Solta ele! Ai! Ah, Cookie! Ah, ai! Ai, meu Deus! Ai. Caraca! Ai, mas... ele bate forte! Au. Por que você tá fazendo isso? Ai, me... ai, me solta! Me solta! Solta ele, seu idiota! De mim? Watch me spray from my heart when it comes to you. Comes to you. I want you to share that. It comes to you.